Devolve mais atrás com o Dudu Portugal. Dudu Portugal já tenta ali com o Inter, mas recupera o Famorini com o Caneco. Caneco fez o lançamento para Paulinho. Ele é perigoso, invadiu, vai marcar. Passou Paulinho, caiu, escorregou. Paulinho ainda com a bola. Dominou Paulinho, bateu, marcou. Gol! Balançou a rede, é gol! Olha o Copom festejando, olha a galera vibrando. Balançou a rede, é gol! Gol! Paulinho dominou, invadiu a grande área, deixou o goleiro deitado, recolheu, ficou preso por dois jogadores, mas na conclusão ele foi feliz que o zagueirão ainda esbarrou na bola e ela acabou entrando, Marquinho. É, grande jogada ali, roubada de bola, Paulinho ficou na cara do goleiro, quase que ele perde, quase, mas ele foi de muita sorte, chutou, mamão, tentou tirar a bola, não conseguiu. Agora Famorini 3-0, informando Fonte Esporte.